Hoje eu e mais três amigos vamos ver quem consegue comer mais comida dos países da Copa. A cada rodada a produção vai trazer pra gente uma comida do seu respectivo país. E quem não conseguir comer ela, está eliminado. E pra começar, vamos sortear pra ver quem vai ficar com cada país. Começando com você, amor. Ai, Bielorrússia, Brasil! Sua vez, Luiz. Ah, algum país que tenha carne. Japão. Deixa eu ver o que eu vou pegar aqui, Naldão. Dá coisa boa aqui, ó. Ó, França. Bem croissant. Eu vou ficar nessa rodada com... Estados Unidos. Galerinha, mas eu tô achando que essa roupa de vocês não tá muito legal. É, peraí. Agora sim, rapaziada. E é o seguinte, quem ganhar esse desafio vai levar pra casa o Neymar Legend de 9 mil reais. Luizão, você que tirou Japão, sua primeira comida é sushi. Mano, eu dei muita sorte, hein? E pra Marcelo Renato, um belo hamburgão dos Estados Unidos. É uma das minhas comidas favoritas. Little N, pra você, uma bela feijoada. Não sou muito fã, não. Gabriel Leila, um belo queijo gorgonzola francês pra você. O que é esse negócio verde? É mofo. Já podem começar a comer e quem não comer tá eliminado. Eu tô com um problema aqui, produção. Não tem um garfo, não? Tem Luiz, que ser aqui garfo mesmo. Na sua casa, que é hashi, menor. Hashi? É. Peraí, que eu não sei pegar nisso aqui, não. Anda logo! Valeu, mano. Ai, gente, eu dei muita sorte. Comida dos Estados Unidos é uma das minhas comidas favoritas. Quer uma ajudinha também, igual o Luiz? Eu passo. Igual eu falei, feijoada não é minha comida favorita de todas. Mas o nosso Brasil tem tanta coisa boa que eu vou persistir pelo Neymar de ouro. Mano, olha só esse queijo. Eu só não quero sujar minha mão. Ei, meu hashi, mano. Você nem tá usando. Picolé de queijo com mofo. Eu peguei um shoyu aqui pra dar uma ajudada, né? Já que eu não tenho mais hashi, né, Biel? Agora é só acabar de comer isso aqui. O desafio foi mole. Meu hambúrguer tá quase acabando. Não vai ser nessa rodada que eu vou desistir, não. Tava até boa e eu não sou muito fã. Mas feijoada é muito pesado. Ainda bem que acabou. Nessa primeira rodada, todos os participantes conseguiram comer as suas comidas. E agora vem a fase 2. Luizão, pra você um belíssimo, gigantesco temaki. Eu não aguento mais comer, mano. Mas vai. For you, Little Arnaldo, mac and cheese. Escuta, Nicolas, não é porque eu tirei Estados Unidos que você tem que ficar falando inglês no meu vídeo, não. You eating food American and that them. Ok. Pra você, Aninha, vai ser brigadeiro. Brigadeiro? É. Isso aqui é Brasil, Nicolas. É disso que eu tô falando. Fissimuni munis crucer. Ui. Então todos prontos? Bom apetite. Vamos lá, Arnaldo, sua vez. Rapaz, eu amo mac and cheese. Esses pedacinhos de bacon torna tudo isso muito mais gostoso, olha. O legal é que tem 4 unidades, sabe? Não vai dar pra encher a cara nisso aqui. Não, Nicolas, você que cozinhou? Não. Mas por isso que tá bom, então. Como eu gosto do Japão, viu? Cheirinho de peixe fresco. Nem fez costinha. Tá tão gostoso que nem pesou o estômago. Esse aí tá bom? Muito bom. Foi eu que fiz. Pena que tudo que é bom dura pouco, né? Última garfada e... E aí, Luizão? Até agora nem encostou, velho. Mano, eu já tô satisfeito, mano. Eu não aguento mais comer. Pera aí, você vai desistir então? Mano... Então você tá fora! Mano, tchau. Eu vou deixar outra pessoa ganhar esse Neymar. Pode sair, Luiz. Tá bom, Nicolas. Eu desisto, mano. Dessa forma, tivemos o nosso primeiro participante eliminado. Pra próxima rodada, Aninha Coxinha, que é uma comida brasileira também, né? Cara, eu vou chorar de emoção. E como comida francesa, uma sopinha de cebola para você, meu nemo. É de cebola? Cebola. One panqueca para Enaldito from USA. Eu gosto de panqueca. Pra mim, a coxinha tinha que estar na bandeira do nosso país, sabe? Ela faz parte da nossa identidade, de quem a gente é. Não sei não, viu? Essa aí nem foi eu que fiz, Biel. Não vou mentir pra vocês que a panqueca dos Estados Unidos é ainda melhor quando tem mel. Mas como não tem mel, não tem problema. Eu não vou desistir desse desafio, ainda mais uma coisa que eu gosto. Pela primeira vez na história do canal, o triturador vai decepcionar. Mas por quê? Eu vou... Como é que é? Encontrar ela? Ela quem? Ai, sua crush! Por isso você não quer comer cebola pra não ficar com bafo? Ai, gente!
Sim, que bonitinho. Então pode sair, Bel, você perdeu a lendária. Ah, meu Deus. Que fofinho. Ele perdeu o Neymar de ouro em prol da Amanda. O amor é lindo, né? Uau! Pelo amor de Deus, cara, passando comida na boca um pro outro. Parou com isso aí, não vale não. Você tá falando isso porque você não tem namorada, Nico. Eu tô comendo, Que nojo. Pelo menos eu acabei. Após o Nicolas interromper o meu beijo, vamos pra quarta rodada. Como comida dos Estados Unidos, hot dog para você e um bolinho de milho para o Brasil, que é você. Não vou mentir pra vocês que eu gosto de hot dog, mas eu não gosto de mostarda, Nicolas. Mas não foi eu, mano. Foi o Fernandinho. Horrível. Gente, adoro bolo de milho, mas olha isso aqui. Tá igual uma roda de um carro tão grande. Mas, pelo Ney de Ouro, eu faço qualquer coisa. Eu vou fazer assim, ó, que aí eu boto mostarda com mostarda, escondo ela e o que os olhos não veem, o coração não sente. Renato, tem mostarda. Renato, tem mostarda. Tem muita mostarda. Fala com o meu irmão. Nossa, Nicolas, deve ter uns 2 quilos de bolo aqui. Mas esse aqui foi da dona Rita, a vizinha que fez. Legal, mas é muita coisa, né? Eu odeio mostarda, mas eu acabei. Não fui ela que me parou. Finalmente acabou. Eu não tô tão pronta assim pra próxima rodada, mas tio Nicolas, por favor, manda... Heraldinho, um donut americano bem bonitinho pra você. Eu confesso que eu tô ficando cheio, mas eu não vou desistir aqui, não. E pra você, Liroene, um pão de queijo. Ah, eu adoro pão de queijo. Esse aí foi a tia Robson que fez. Maneiro. Quando eu vejo um donuts desse americano, eu lembro daqueles filmes que o policial fica comendo isso aqui no carro, mano. Mas enfim. Nossa. Tem recheio por fora e por dentro essa parada. Ótima sobremesa depois de ter comido tanta comida de sal. Nossa. Dentro do nosso país, Brasil, tem o meu país, Minas Gerais. E aqui, a gente come pão de queijo todo dia. Beleza. Pão de queijo só perde pra coxinha, assim, no ranking de salgados gostosos. Mas eu diria que já tem uma renovada pra próxima rodada. Estão preparados para a próxima rodada? Ai, traz mais, traz mais. Então aproveitando, Aninha, sua comida brasileira é um belo pudim. Caramba, você tá amando me dar umas rodas de carro hoje, né? Mas eu adoro pudim. Pudim de leite condensado é a melhor coisa. E pra você, Nadão, uma comida dos Estados Unidos, pizza. Ah, mano, eu não tô aguentando mais, velho. E o tamanho dessa pizza? Uma pizza gigante com azeitona! Nossa, que delícia, hein? E esse daqui tá igual os que minha mãe faz, bem bonito. Não, que isso? Isso não é desafio, não. Ai, meus amigos, eu não vou mentir pra vocês. Eu sempre me dei bem nos desafios de comida, mas vendo a minha namorada amassando o pudim do jeito que ela tá amassando, eu não sei se eu vou conseguir ganhar dela. Ela te rapelou, Heraldo. Eu tô triste que já tá quase acabando. Esse pudim tá muito bom. Acabei. Gente, sinceramente, eu acho que eu não vou aguentar. Ah, se você não vai querer a pizza, eu quero. Nossa, e ela tá quentinha ainda, Naldo. Nossa, que desperdício. Estados Unidos também tem várias comidas gostosas. É, Aninha, espero que você tenha gostado da sua pizza, mas quem ganhou hoje é o Naldo. Parabéns, Naldo. Nicolas, você me chamou de Enaldo. É a Aninha. A Aninha, não, você perdeu mesmo. Não, a Aninha comeu tudo, o Enaldo não comeu tudo. Mas essa comida que você tá comendo é de onde? Uai, do Enaldo. Mas que país? Estados Unidos. Estados Unidos ganhou! Parabéns, Enaldo! A Aninha comeu a sua comida e garantiu o seu ponto. E você foi desclassificada por ter comido uma comida que não é do seu país, que é o Brasil, né? Mostra o regulamento do comida dos países, mostra! Caramba, artigo 144. Linha 7, linha 7. Sim, o candidato que comer comidas que não são do seu país será desclassificado. Está aqui, Heraldão, o seu prêmio. O Neymar Gold Legend no valor de 9 mil reais. Eu não acredito. Eu ganhei! Ganhei sem comer. Isso é bom, né? É. Enfim, com essa minha vitória, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e se inscrever no canal de todo mundo que participou desse vídeo. Agora, eu vou trocar esse Neymar dourado que é o meu quarto. Valeu, falou, hein?